Olá, estamos nas Filipinas, em Cebu, e vamos para uma ilha que não sei o nome. Bohol. Isso? Bohol. Bohol. E aí? Bom dia, estamos finalmente, bom dia, chegamos finalmente às Filipinas, o segundo maior arquipélago do mundo a seguir à Indonésia, foi descoberto por Fernão Magalhães. Onde nós adotamos ontem, que é o dia onde nós adotamos ontem, foi exatamente o sítio onde eu que é a ilha de Mactan. Agora estamos na ilha de Cebu e vamos de barco para a ilha de Bohol. E lá? Bohol. Bohol. Tchau.